Olá, Emílio. Fazendo o teste aqui do seu Super Nintendo Super 7 Playtronic, versão Star Fox. Então aqui, ó, já tá aqui fazendo o teste. Vou desligar. Todos os meus itens, acompanha esse lacre que identifica que é um produto da minha coleção. Então, cartucho, os dois controles, tem o lacre, a fonte também. Tudo é original, a fonte é original. Ela vai chaveada inicialmente em 220. Se na sua cidade for 110, você vai mudar aqui antes. E aqui vai também o cartucho, né? Um lacre também. Outra coisa, o console também tem um lacre, né? Então todos eles vão com lacre. Acompanha também o cabo de RF original que tá ali. E eu estou mandando de brinde um cabo de áudio e vídeo, que a imagem fica melhor, né? Mais fácil de ligar. É paralelo, mas é novinho. Então funciona perfeitamente. Olha aqui, vamos fazer o teste então. Funciona de primeira. Fazer o teste do controle. Play 1 aqui. Jogo Star Fox fez muito sucesso na época, né? Usando chip especial de FX, foi muito sucesso. Vamos fazer o teste de controle para a esquerda, para a direita, para cima, para baixo. Atirando. Isso, atirando bomba. Então, tudo funcionando, ok? Agora, vamos fazer teste também do seu Super Game Boy, que é o adaptador para colocar jogos do Game Boy. É uma versão Playtronic muito rara também, versão nacional, muito bacana. Originalmente, obviamente, ele não acompanhava o jogo, mas eu estou mandando de brinde esse jogo aqui, ó. Não sei se você tem algum jogo aí. Aqui, ó. Então tudo Playtronic, bonitinho. Completa também os manuais, está tudo aqui dentro, conforme anúncio, né? Também, assim como do Super Nintendo, também acompanha todos os manuais, posterzinho. Posto não, folhetos, né? Tá tudo aqui dentro, conforme anúncio. Então vamos fazer o teste aqui do Super Game Boy. Ó, perfeitamente também. Bacana, né? Jogar jogo do Game Boy no Super Nintendo, muito bacana. Uma jogada muito boa da Nintendo. Às vezes você tinha um Game Boy e tinha um Super Nintendo e queria jogar na televisão, né? Aí, tanto que é bacana. Então tá aqui, ó. Vamos funcionando pra direita, pra esquerda. Vamos tentar atravessar. Então funcionando belezinha, ok? Valeu, um abraço, até mais.